o lance do grafite na minha vida, eu trabalho faz 10 anos com grafite profissionalmente. Então, uma coisa que era um hobby acabou virando uma profissão. Eu agreguei as duas coisas junto e consegui transformar isso como, além de ser uma cultura onde eu vivo, é uma profissão também, é meu trabalho, entendeu? É meu ganha-pão. E pelo fato do grafite ser considerado como um crime ambiental, eu acho importante estar fazendo uma arte referente à natureza, já para quebrar esse paradigma já de poluição visual. Então, eu acho importante, porque quando você é pego na rua fazendo um grafite sem autorização, você acaba assinando um crime ambiental. Então, eu faço essa característica do grafite com tema regional, um lance mais de natureza, já para quebrar esses paradigmas aí de ser um crime. E é isso. O lance de pintar animais sempre foi... Eu sempre gostei, porque... além de ser regional, ele tem uma cultura de preservação do meio ambiente também ao mesmo tempo. Então, conscientização, e eu acho interessante. Além, não é o grafite aqui, não está só para enfeitar também, é para valorizar o lugar, encarar como uma profissão para mim mesmo e um momento de reflexão também, para a pessoa olhar e se sentir à vontade, se sentir em casa também. Interessante, mano, que o grafite, né, cara, ele pode estar em qualquer lugar, né, mano? Tanto na rua, né, cara, como num ambiente que nem esse, tá ligado? E o que é muito louco é que, além de estar na parede, né, meu, pode estar em qualquer outro tipo de lugar, né, cara? Como uma estampa de camiseta. A técnica do grafite, né, meu? O estilo de grafite, ele é amplo demais, né? Ele é tão contemporâneo, cara, que não tem mais pra onde ir, na real. Tá em tudo. O centro da cidade é isso aí, mano. Várias pessoas diferentes. O mesmo ideal, tá ligado? Uns vêm pra trabalhar, mano. Uns vêm pra pagar conta. Almoçaram hoje, olha o carro. Semana correria aí, fazendo um trabalho aí artístico num lugar da hora, tá ligado? Mostrando aí um pouco que a gente tem, mano, o talento que a gente tem. E é isso aí, mano. Saindo lá do Caiobá da Vila Fernanda aí, todo dia, pra fazer arte, mano. Uma forma de sustentar, tá ligado? De se autossustentar, mano. Isso aí é importante. Cara, como um trabalho mesmo, tudo flui, tá ligado? Sai da toca. O grafite tá aqui, meu, pra gente se colocar como, se impor na sociedade também, porque eu mesmo pego minha tinta, vou pra rua e eu dou minha arte pra rua, é uma forma de socializar com quem passa ali. Então o grafite nunca tem fim, quando a pessoa passa ali, ela tem a interpretação que ela quiser, ela leva como ela quiser, o registro que ela pode fazer fotográfico que é o que ela quer. Então é interessante isso, a sociedade acaba entrando num vínculo com o artista que eu acho importante, o reconhecimento também, da pessoa passar no muro e ver. Então faz uma semana que eu estou trabalhando aqui e muitas pessoas já passaram pelos corredores aqui, de outros estados aqui do Brasil. Então, tipo, eu tive o reconhecimento de cada um deles, quem passou por ali, reconheceu meu trabalho como uma obra de arte mesmo. E isso aí é gratificante demais. Grafiticante, como eu costumo dizer. O lance do grafite como um crime ambiental é meio com pensamento retrógrado você pensar dessa forma, mano, porque, tipo, eu vejo o grafite como uma profissão, primeiramente que tudo. Não penso que é um crime. Crime ambiental é deixar a água parada, meu, com dengue. Isso que é crime ambiental, meu. Pra mim isso aqui é arte, meu. E o fato de estar trabalhando aqui dentro, ser um trabalho interno, pra mim é grafite da mesma forma. Não é porque tá na rua que não é grafite. Pra mim, eu tô sendo valorizado aqui como um artista. Isso pra mim é importante, viu? Isso só me fortalece mais a fazer cada vez mais. Expande daqui para outros lugares também e de uma forma mais abrangente o máximo de técnicas possíveis, não só com a lata de spray, mas outros tipos de arte também, como tatuagem, por exemplo, também.
Então eu acho que o grafite me levou para vários lugares diferentes. Hoje eu estou num hotel, mas já pintei em outros lugares, como shopping, por exemplo, asilo até, pintei escolas. Então, expandindo cada vez mais o grafite como uma profissão mesmo. E tá sendo pago por isso, é melhor ainda, né? Porque você acaba sendo um profissional através disso. Então, profissionais que trabalham com arte tem que encarar a arte como uma profissão realmente. Porque eu sou autônomo, sou autodidata, não tenho faculdade, não tenho nada. Então aprendi mesmo, foi na prática mesmo. Usando spray, gastando tinta, e eu mesmo investindo no meu material no começo. Então, hoje eu faço um grafite em um dia, vamos supor, o que eu levei há 10 anos para aprender, entendeu? Então, e tô aprendendo ainda. Ainda não sei tudo. E nunca vou saber também. E isso é o que me motiva a aprender cada vez mais fazer. E entrar em contato com a sociedade, isso que é interessante. E pelo fato de ser interno aqui, pra mim também é muito bom, porque passa muita gente aqui. Os corredores aqui é como se fosse uma rua, entendeu? Pelo fato de ser um hotel, sempre transitam pessoas diferentes aqui. Então, isso é bom para expandir meu trabalho.